turminha, tudo bem? Vamos para mais um dia de aula e a nossa rotina de hoje é hora da história, atividade fichas número 37 e 44. Já separa essas duas páginas, tá bom? E a hora da música. Então vamos lá começar? Então, primeiro, nós vamos fazer a hora da história. A professora já deixou tudo preparado para a nossa aula de hoje. Então, vamos começar aprendendo a contar. É a nossa história de hoje. 1, 2, 3, 3 ovelhinhas. Então, vamos começar. Quantos cogumelos há atrás do arbusto? Vamos descobrir? Tchan, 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 tchan. Um cogumelo. Quantos gatos há dentro da casa? Tchan, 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 tchan. 2 gatos. 1, 2. Quantas flores há no arbusto? Vamos descobrir? Tchan, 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 tchan. 3 flores. 3. 1, 2, 3. Muito bom. Quantos pássaros estão voando? 1, 2, 3. 4. 4 pássaros voando. Muito bom. Quantos peixes há no aquário? Vamos descobrir. 5 peixes. 1, 2, 3, 4, 5. Quantas canetas há no porta-canetas? Quantas será? Tchan, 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 tchan. Vamos descobrir. 6 canetas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Quantas borboletas há nas flores? 7 borboletas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Quantos ossos o cachorro escondeu no buraco? Vamos descobrir quantos ossos estão escondidos. 8 ossos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Quantas abelhas estão voando dentro da colmeia? Quantas será? Uau! 9 abelhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Quantas conchas há na areia? Vamos descobrir. 10. 10 conchas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bom! E essa foi a nossa história de hoje. Quem gostou, batam palmas. Muito bom! Agora vem o momento da nossa atividade. A atividade hoje é na ficha número 37. A atividade é sobre um número. Que número é esse? Isso mesmo, o número 1. E olha só. Número 1. Vamos pegar as mãozinhas e vamos colocar no nosso dedinho apenas um número 1. Conseguiram? Muito bom. 1 navio. Apenas um navio nós temos aqui. Número 1. Muito bom. Esse é o número 1. E o que nós vamos fazer agora na atividade?
vocês vão pegar tinta da cor que vocês preferirem e vão molhar o dedinho e vão colocar aqui dentro quantos arco-íris tem na nossa imagem. Quantos arco-íris tem aqui? Quantos? Um arco-íris, muito bom. Vai molhar o dedinho na tinta e vai fazer uma bolinha aqui. Só uma bolinha, tá bom? Terminou? Agora nós vamos continuar a pintar o número 1. Usando tinta e o dedo, pinte o número 1. Então vocês podem molhar o dedinho na tinta e pintar à vontade dentro do número 1. Tudo bem? Terminaram? Podem fazer tranquilos, com calma. Terminando essa atividade, vamos para a próxima. E a próxima atividade é na ficha número 44. E nós vamos precisar de lápis. Pode ser lápis de cor, lápis de escrever, o que vocês tiverem em casa, tudo bem? Cubram os pontilhados e descubram o que as pessoas da família da Ana fazem durante a tarde, nos dias de semana. Ana, durante a semana, o que ela faz? Vocês vão com o lápis, seguir o pontilhado e chegar até a escola. Depois, a mãe da Ana, seguindo o pontilhado, ela vai até o hospital. Irmão da Ana, seguindo o pontilhado novamente, ele vai até a quadra jogar futebol. Que legal! Gostaram? Então, podem começar a fazer, tá bom? Terminando a nossa atividade, agora vem o momento da música. E olha só quem está aqui com a gente hoje. Quem sabe o que é isso? Pintinho amarelinho, muito bom! Vamos cantar junto com a Pro, tudo bem? Então vamos começar a nossa música do Pintinho Amarelinho. Meu pintinho amarelinho cabe aqui na minha mão. Quando quer comer bichinhos, com seus pezinhos ele cisca ao chão. Meu pintinho amarelinho cabe aqui na minha mão. Quando quer comer bichinhos, com seus pezinhos ele cisca ao chão. Ele bate as asas, ele faz piu-piu, mas tem muito medo é do gavião. Ele bate as asas, ele faz piu-piu, mas tem muito medo é do gavião. Gostaram? Muito bom! Então essa foi a nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Façam com bastante capricho e mostrem para a Pro, tá bom? Mandem fotos, vídeos, fiquem à vontade para compartilhar com a gente. Bye, bye, tchau, tchau e até a próxima aula. Beijos!